Desde o ano passado está em vigor uma resolução que determina novas regras de uso dos capacetes. O principal equipamento de segurança dos motociclistas precisa ter o certificado do Inmetro, metro que atesta e garante a segurança do produto. A medida também regulamenta que os capacetes devem ter retrorefletivos nas laterais e na parte traseira. O capacete é o principal equipamento de segurança dos motociclistas e passageiros. Mas para que ele seja realmente seguro, alguns detalhes precisam estar adequados de acordo com os padrões recomendados pelo I-Metro. No ano passado, uma resolução do CONTRAN, o Conselho Nacional de Trânsito, determinou que o capacete deve conter obrigatoriamente o selo do Imetro, que certifica, atesta e garante a segurança do produto. O seu Aracídio pilota há quase 40 anos e o equipamento de segurança dele está em ordem. Tudo, com selo, com todos os, os adesivos, todo, viseira, tudo certinho, de acordo com o IMETA. Apenas colocar um capacete na cabeça não garante a segurança. Por isso, o tamanho deve estar adequado, bem como o tipo, modelo e utilização. O Riquelis trabalha neste estabelecimento no centro de Valadares. Segundo ele, muitas pessoas chegam com o um capacete bem desgastado e fazem a troca, mas que os clientes estão atentos aos critérios exigidos. Lembrando que o capacete não tem validade hoje, tá? Mas muita gente que chega com ele com o estado muito, como é que eu vou dizer, muito ultrapassado já. Então chega procurando sim o capacete tradicional, como capacete mais esportivo. Tá? E lembrando, gente, o capacete também ele tem que estar no seu estado de conservação até do Inmetro, em a específica do cedo do, do metro mostrando, transparente. Por caso cai cair numa blitz, tem como ver. E é segurança, como a trava de segurança. Já chegou a gente que sem a trava, já chegou sem viseira, tá? até sem esse forro que tem dentro dele também. Esse delegado explica sobre a resolução que disciplina sobre o uso de capacete. A resolução 940 ela disciplinou o uso do capacete. Dois são os capacetes permitidos, o capacete com a queixeira e o capacete composto pela cinta jugular e pela trava de segurança. Além disso, aquelas pessoas que optarem por um ou outro, né, necessariamente é o capacete com a queixeira, ele tem, já vem acoplado com viseira. E aqueles que não vêm, precisam obrigatoriamente de utilizar o óculos de proteção. E o que é esse óculos de proteção? Não é EPI, não é óculos de grau e nem óculos de sol. É aquele óculos que permite simultaneamente o uso do óculos de grau e do óculos de sol, do óculos esportivo. Caso o condutor que esteja utilizando o capacete que não se enquadre nos critérios estabelecidos e for flagrado, ele terá cinco pontos na carteira. Multa e terá também o veículo retido até que seja regularizada a situação. O delegado ainda frisa que 80% das infrações que envolvem motociclistas são por consequência do uso incorreto. Eu digo que 80% das infrações no que diz respeito a motociclistas é. São em decorrência do uso ou da falta do uso do capacete de segurança com as instruções que eu acabei de dizer: viseira, óculos de proteção, cinta jugular, é, a trava da cinta ou o capacete com queixeira. Agora, é importante ressaltar que muitas pessoas espelham a viseira, espelham o óculos de proteção. Pode pode durante o dia à noite tanto a viseira quanto o óculos de proteção tem que ser cristalinos. O delegado ainda deixa orientações. É uma determinação que está na norma, é que o capacete ao sofrer qualquer tipo de choque de impacto ele deve ser substituído. Uma viseira arranhada, uma viseira que é, deixa de, de, de trazer uma segurança ao condutor do veículo, ela deve ser, o capacete deve ser inutilizado ou, na medida do possível, se puder ser retificado, colocar uma nova viseira no capacete ou passar a utilizar tão somente o óculos de proteção.